meus amigos, mais um videozão no canal. Hoje estamos chegando aqui na BR-304. Vamos até São Pedro do Potengi. Quem conhece, comenta, deixa aquele likezão pra nós. Se inscreve no nosso canal, meus amigos. E acompanha aí até o final que vai ficar top, viu, vídeo? Vamos embora. Já estamos na BR-304, toda duplicada já, show de bola, viu? Agora a gente tem aonde fazer uma ultrapassagem, né? Show de bola. Olha o caminhoneiro ré aí da Bahia, Calu na BR. Olha ele aí, ó. Como é bom. BRzinha toda nova. Aí tá certo, aí tá certo. A gente saiu ali de próxima Macaíba. Vamos até São Pedro do Potengi. Quem conhece, comenta. Fala aí de onde você tá assistindo nossos vídeos. Fala aí o que, é que você tá achando aí das nossas imagens aí, essa filmagem tá top ou não tá top? Muito caminhão aí na BR, né? Já passamos aí por bem uns 4. Hoje é domingão, estamos aqui no quilômetro 291. Ficou show de bola, viu, aqui, meus amigos. Tem parte dela que é feita de concreto. Aqui, ó, já é de concreto aqui essa parte. Show de bola. Aí umas partes de asfalto, outras partes de concreto. Na minha opinião, essa parte de concreto fica para sempre, né? Dura bastante. Aqui sentido a reta Tabajara. Pô, muito gostosa de viajar, viu? Só aquele tapetão. Inaugurado recentemente, acho que não tem nem 2 meses. Olha aí a retona. Tem gente trabalhando, né? Aqui e acolá tem os cones no meio da BR. Tem muita coisa ainda para finalizar. BR-304. Acho que aqui faz parte de Macaíba.
contorno aqui que é mais difícil, viu? Vídeozão aí é sem corte, viu? É real. Eita, papai. Faça isso não, meu filho. O cara foi livrar o motociclista e puxou pro lado sem olhar. Não pode. Pode isso, Arnaldo? Não pode. Bem, meus amigos, estamos aqui na reta Tabajara. Mais uma vez, mais um videozão chegando aí pra gente. Show de bola, show de bola, show de bola. E o homem da estradazinha aí tá botando pra moer, viu? A estrada do homem anda. E ele vai entrar, olha. Aí a reta da Tabajara pra botar a estrada pra andar. Vamos ver se ela anda mesmo. Não dá, não dá, não dá, não dá, não dá. Aqui a gente vai pegar aqui a direita. Sentido Santa Cruz. Aqui a gente passa pela parte de cima. Esse viaduto fizeram depois dessa obra, né? Aqui à direita, quem vai direto aí para Santa Maria, Riachuelo. E aqui a gente segue, deixamos a BR-304 e já estamos aqui na BR-226. BR-226, Tangará, Currais Novo, Caicó. Quilômetro 34. Aqui já é mais sossegado, a BR lá 304 passa mais carro, né? Mas tá bom, o asfalto aqui tá bom, não é duplicado, mas show de bola. E aqui quando a gente passar as Marias, a gente entra à direita. Caraca, 48 km. Vamos filmar até São Pedro do Potengi, São Pedro RN. Antigamente era chamado como São Pedro Potengi. Aí tiraram o Potengi e deixaram só RN. Pista.
mandioca plantada aí no canteiro. Pode ser macaxeira também. Olha como tá de manga aí esse pé. Manga rosa. Bom para viajar. Já dá pra gente ver ali a cidadezinha de Cajazeiras. Cidadezinha de Cajazeira. Bem-vindo a Cajazeira. Quer comer uma castanhazinha? Só parar aqui, ó, que na lateral tem essas barracazinhas aí, ó. Tem aquela castanha, tem aquela solda preta. Show! Tem a raiva. Tem o grude. O grude é gostoso, viu? Tem várias barracas aqui. Serve também café da manhã, viu? Cafezinho da manhã aí deve ter um queijo gostoso aí. Eita, a gente tá aqui no quilômetro 40, BR-226, Cajazeiras, entre Cajazeiras e As Marias. Você já passou por aqui? Comenta aí pra gente, meus amigos. Fala de onde você tá assistindo pra nós saber até onde esse vídeo tá indo. Deixa aquele likezão. Show! Essa lombada aqui, ela é meia cruel, viu? Depois daqui é Bom Jesus, viu? Próxima cidadezinha é Bom Jesus. A gente vai deixar aqui a BR-226. Vamos pegar aqui à direita, sentido São Pedro, São Paulo. São Pedro e São Paulo, tudo por aqui vai, viu? Vai para Santa Maria também. Aqui já é um RN. Não sei aqui como é o nome dessa RN. Se você sabe, comenta aí pra nós. Conheço como a RN de São Pedro. São Pedro, São Paulo. É estreito aqui, viu? Dois carros dá apertado pra passar, viu? Invadir um pouco a mão do outro da mel. Não pode. Cajueiro aqui, ó, de um lado e do outro. Pé de cajueiro. Fechando, ó. Aqui em dois anos fecha.
estrada aqui, ela é cheia de sobe e desce. Da BR. Deu uma esquentadazinha aí, mas a gente voltou. A gravação normal. Vamos finalizar o vídeo em São Pedro. O ruim de gravar com o celular é isso, que ele esquenta o sol aqui no para-brisa, né? Dá aquela pausa, enquanto ele não esfria, não volta. Mas tá normal. Aí dá pra gente finalizar o vídeo aí. Como prometido, vamos até São Pedro. Tampando os buracos aqui. Essa mancha preta aí, tudo foi buraco que foi fechado, viu? Tinha bastante buraco da última vez que eu vim aqui. Que andou chovendo, aí elas saem, tá vendo aí, ó? Aqui nessa RN aqui tem como dormir não, viu? O pula-pula é grande. Todo mundo dormindo aqui dentro do carro, acordaram agora. Aqui nessa parte baixa aqui era onde tinha mais buraco, tá vendo aí que tamparam a galera aqui. Pois é, rapaz. Esses matos, esses pés de planta que tem na lateral aí é jurema preta, conhecida aqui como jurema preta. Já dá pra gente ver ali na frente ali o início de São Pedro. Tá em São Pedro. Olha aí. Aqui já é São Pedro do Potengi. Bem-vindo a São Pedro, meus amigos. Estamos chegando aqui na entrada da cidade. E
Esse posto de combustível aqui à esquerda está desativado, não funciona, já faz um tempão. E aqui a placa, bem-vindo a São Pedro RN. Olha aí, bem-vindo a São Pedro. Vamos mais um pouco à frente aqui, mostrando para vocês. Tem um açude aqui do lado esquerdo. A gente está passando aqui em cima do paredão. E a cidade de São Pedro é isso aqui, ó. Rua de um lado, rua do outro. Hoje é domingo. Vamos entrar aqui na rua principal, à esquerda, e aí direto vai para São Paulo do Potengi. Aqui a gente entrou na rodoviária São Pedro do Potengi. Aqui é o centro, viu? Tem a delegacia, tem a prefeitura, tem um mercado público. Ali na frente fica a igreja, igreja católica. É isso aí, meus amigos. Como prometido, até a cidade de São Pedro. Muito obrigado a todos. Um forte abraço e até o próximo vídeo. As mangas do cara caiu tudo ali, ó. Eita, os cabas estão tudo invadindo a manga do homem, rapaz. Pelo amor de Deus. Valeu, meus amigos. Muito obrigado.